Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindos a mais vídeo, guys. Estou hoje mais um dia no CSGO Net. Estou no vídeo rápido hoje aqui. Eu tô com o mano JP, um inscrito aí, dá um oi, JP. E guys, seguinte, muita gente tá me perguntando aí, vem me perguntar, o CSGO Net atualizou e não tá conseguindo depositar via PayPal. Clica aqui, tá indo pra G2A, aí o mínimo é 3 dólares, vai em euro, tá bugado. E mano, seguinte, mano. Vou mostrar pra vocês aqui, muita gente não percebeu, tá escrito outro aqui em cima, é bem simples. Clique em outro aqui, você clica em Brasil, aí você vai em PayPal e volta no jeito normal aqui de depósito, cara. Simples assim, mano. Muita gente não percebeu, mas teve gente... Cara, veio sem brincadeira umas 30 perguntas no meu privado hoje sobre isso, eu preferi fazer um vídeo. Método atualizado de depositar via PayPal 3.0 aqui no CSGONET, certo? Mais 20 dolinhos que eu vou depositar na conta do inscrito aqui do JP e vamos abrir aí com ele. Manos, tá aqui então, PayPal, é, código amigo, JP, 20 dolinhos, vamos depositar lá, guys, na continha do JP, e bora lá, desculpa o latido do cachorro, não dá pra controlar isso, e manos, bora lá, será que a gente vai aproveitar, JP? Você tem muito skin aí no inventário? Ó, bora lá, guys, bora lá, vamos colocar e-mail aqui. Carregando, guys, vou colocar meus dados aqui agora. E assim que eu terminar de colocar, eu volto aqui com você. Pessoal, eu ia gravar aqui com o mano o vídeo do PayPal, só que, mano, simplesmente PayPal tá fora do ar, tem que esperar o gringo resolver aí. Já falei com ele, falou que amanhã vai ser resolvido, amanhã eu gravo o vídeo tutorial aí. Então, mano, vou depositar aqui via cartão de crédito aqui na conta dele 10 dolinhos pra gente abrir. E depois vou depositar 10 dolinhos em outro lugar aí, beleza? Bora lá. Vou adicionar fundos à conta aqui. Bank card, 10 dolinho, vamos confirmar aqui, e manos, eu vou depositar aqui, já volto com você, vamos ver, manos, o Todão aqui, que tô fazendo o cartão dele, mandei o dinheiro pra ele aqui, ele vai confirmar aqui agora, o pagamento, depositei 10 dolinho aqui na conta do inscrito, vamos aproveitar com 10 dolinho, velho, se eu não aproveitar, vou dar mais 10 dolinho pra ele, hein, mano. Confirmando, eu de intruso no vídeo. Bora lá. Hashtag fora, Todão. Pô, não renderei esse vídeo ainda não. Tem que colocar o sorteio, viado. Edita não, depois que eu editar, você me avisa. Ai, se resolver sucesso, vamos esperar cair aqui agora. Cara, 14 dólares. Mano, JP, 7 dólares qual é sua, 7 dólares qual é minha. Pô, fechado. Só vai. Pode começar. Começar? Poxa, então vamos ver. Você gosta de abrir como, velho? Mano, carro é sua, 7 dólares. Porra. Então sobe. Tem uma caixa de 6 e alguma coisa ali, velho. Já vai direto nela, então. Bora direto nela. Já vai direto. Bora lá. Cara, não começou mal, não. Mano, que a gente depositou 10. Acima de 10 é profit. 4,80, perdeu... 2 dólares, tá, perdeu o bônus. Guys, eu tenho 7,80. Agora eu vou tirar um profitão, mano. Se liguem. Se eu ripar, eu vou dar mais 10 dolinhos pra ele, beleza? Aí ele vai abrir. Mano, é profit, não quero nem saber. É profit. Opa, Atomic Alloy. 9 dólares, filho, respeita. Oh, boa. 9 dólares. 45 centavos, JP, vamos... Cara, 45 centavos, a gente vai transformar em 2 dólares, só se liga. Nem ferrando, 2 dólares, filho. Respeito, pai. Mano, 17 centavos em 40 dólares, você confia? Que isso. Eu confio. Mano, 17 centavos em 32 dólares. Tá, aí já é demais também, aí eu vou bater pra frente. Vamos pegar 10 dólares com 3 centavos, já vim inscrito ganhando, hein, velho. Tinha um centavo, opa. Não veio, velho. Quase.
Mano, temos aqui no inventário 18,58, a gente depositou 10. JP, quer ficar com essa daqui ou quer arriscar ela? Qual? Essa 5-7. Ué, vamos arriscar ela, vamos arriscar mas ela. Dá pra arriscar essa 12 e 5-7, porque essas duas aqui já dá 15 dólares. Vamos arriscar as duas, então. Se você escolhe no que você dá o upgrade, vamos dar o upgrade safe pra... O quê? 1,19 pra 2 dolinha? Não é muito safe, mas... O que você quer? Só escolher. Vai olhando aí e vai me falar. Aug ali em cima. Qual aug? Essa. Aqui? Isso. 42, confia? Confio. Bora lá, eu confio também, velho. Bora lá. Para. Veio! Parou, beleza, parou. Beleza. E agora 2, dá pra ir pra 4, né? Não. É 2, 4? É, 46. Vê aí se tem alguma coisa que te interessa. Vai olhando aí. Pode ser essa Mac 10 mesmo. Essa Mac 10 mesmo? Pode ser ela, você clicou nela, vai dar bora, sorte. Bora. E veio, mano. Aí, mano, pô, que isso. É só profit, guys. Depostando 10 dólares na conta do inscrito, estamos saindo com 20,80. E eu creio que é mais, porque essa... Ah, vale mais. Ó, não veio essa M4. Escolhe o que você quer aqui. Ver. Tem personagem. É até da gente, pra isso a gente aí. A gente é Sir Blood, bora lá, vai aumentar de preço depois. M4 aqui, não tem também. Ó, tem Cyber Security, MP9. Ah. USP, Corticeira, Glock. Pega a Cyber em cima, ela é legal. Vai Cyber, vamos. A AUG, tomara que tenha. Tem. E a Mac 10, tomara que tenha. Tem também. Vamos aceitar tudo aqui na conta do inscrito aqui, guys. 10 dolinhas a mais, velho. 20 dolinhas de profit. Mano, não é difícil não, cara, profitar aqui, velho. É... Claro, você tem que ter a sorte básica ali, mano. E aquilo, né, mano? Saber as caixas que abrir, velho. Mano, exato. 19 centavos pra um dolinho, vai. Confia? Confio muito. Difícil, mas eu acho que vem. Por 20%, velho. Tá bom, já tá. Profitão já. Vamos ver aqui, guys. Vamos ver aqui. Proposta de troca. Chegou aqui. Vamos ver quantos que vai vir no total aqui. Consegue abrir uma calculadora aí, mano? Calculadora tá aberta. É. Beleza. Vamos calcular tudo. Espero que chegue rápido aqui. E a Steam anda. Mano, a Steam anda bugada. Tá caindo a cada 10 minutos, cara. Você é louco. Vamos ver, manos. Manos, vou esperar chegar tudo aqui. Aí eu volto com vocês. Para o vídeo não ficar gigantesco também. Pessoal, demorou, mas chegou aqui a cadeira. Vamos aceitar aqui. Vamos aceitar. Aceitamos aqui. A casinha veio veterano de guerra. Não deu sorte, velho. Mas, mano, mesmo assim, a gente gastou ali R$56, 10 dolinhos para ele. Depositar nele. Pra ele ali, e vamos ver quantos que ele ganhou. E a Steam caiu. Ah, veio. Cara, sua caixa. 54 é o valor que a gente depositou. Ah, o 54 mais 7 dá 62 com o centavinho, né? 62 mais 23 ali, mais um centavo. Vamos colocar ali que dá 90? 80? É, 62. Não. Caralho, buguei. 85, né? É, 85. Mais o personagem aqui de 24 vai dar ali, mano, R$100. Contando em centavinhos, subindo um pouquinho pra cima, em R$100, velho. Praticamente dobramos o valor depositado aí, mano. Espero que você tenha gostado, JP. Que isso, adorei, velho. É nóis, manos. Lembram, utilize o código AMIP pra ganhar um brindezão bem top aí, manos. É isso, mano. Código AMIP dá sorte, rapaziada. Dá sorte. É nóis. Valeu, falou, fui. Tamo junto, até o próximo, pessoal.